Ligue uma pompa, ligue uma pompa. Ora, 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 ora. Yeah, on set the track di Niro, featuring Ace, Niro com Ace Guinana, direct QD. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Great, great, great. Quando é que tá bom? Agora vou trago o Ryan Navarro de Conaki. Sempre bobita tá dentro da liga. On set, de uma maneira para outra. A vida está em peligro, mano. Eu tenho a sua vida em peligro. Nossa vida. Mas nossa vida sim, mas... Eu não tenho assim, eu tenho valor em sua vida de vender. Qual o mundo? Eu adorei sua vida também. Bum bum. Chupi chupi. Sanchi. Niro in the house. Stay. Atinango logro. Flat up, flat up, flat up. Tá saliendo preto. Preto na preto. Não, não, não. Quer que tu saca com preto? Não, não, não. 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 Não, não, não.